Antes de acontecer a grande corrida da Top Gear, acontece o adesivamento dos carros dos competidores aqui na BMW. Nós viemos conferir para saber como é que anda os ânimos dos competidores, dos pilotos e saber tudo o que vai acontecer no sábado, na segunda edição da Top Gear. E essa também é uma oportunidade dos pilotos se conhecerem, na verdade eles já se conhecem, mas de trocar olhar, de ver o carro um do outro. Herbert, você que está com uma M4 e que participou da corrida da primeira edição, o que você espera dessa segunda edição? Bem, a primeira edição foi uma oportunidade muito bacana para o nosso estado. A gente está fazendo um evento dentro de um lugar com uma certa segurança, né? Que a gente tem, na verdade, um grupo de pessoas que tem como objetivo testar seus carros, que a gente não pode fazer isso num lugar que não seja apropriado. Então, a gente espera que o evento seja tão bom quanto o primeiro. Tenho certeza que vai ser muito legal. Yuri, você que vai competir pela primeira vez, como é que está a expectativa? A expectativa é muito boa. Na verdade, a gente vem acompanhando aí esse mundo do automobilismo capixaba já há muito tempo. E esse evento é muito legal, porque vai colocar todo mundo junto aí, poder participar e brincar e comparar os carros, né, de uma maneira oficial, de uma maneira legal, segura. Então é uma iniciativa muito bacana que a gente quer participar e quer parabenizar quem está organizando. Agora você que vai participar da categoria Super Esporte, você acredita que vai dar trabalho para os outros carros? Como é que tá? Porque o seu carro, ele é chipado, o original já corre, imagina chipado. Ah, vamos dar trabalho, né? A gente está lá para dar trabalho. É um carro 4x4 que está com algumas modificações aí. Vai ser uma oportunidade de a gente conhecer o próprio carro, né? A gente, acho que todo mundo mexe, mas no final nem sabe como é que o carro se comporta. Então a gente vai comparar com outros carros aí e ver como é que é a performance. Mas todo mundo está aqui para dar trabalho. Verdade. Obrigado, boa sorte. Obrigado. E esse pré-evento que antecede a grande corrida é muito importante para a adesivagem dos carros e também da numeração. Marcão, vocês da organização, qual a importância desse dia de estar numerando esses carros? Pois é, então, Ana, o nosso objetivo aqui é fazer a entrega das pulseiras dos pilotos, né? E numerar os carros para a gente poder ter identificação lá durante o evento. E também colocar o adesivo, lógico, valorizando os nossos patrocinadores aí do para-brisa no carro. Tem que ser feito, esse já é, na verdade, como se fosse um protocolo, né, desse tipo de formato de evento. E é 1 quilômetro lançado, né? E o Top Gear fazendo aí toda uma estrutura aí proporcional para poder atender esses clientes que realmente são clientes nobres, né? Então a gente tem que fazer pegar todo o protocolo aí desse tipo de evento. Agora, Marcão, a gente já deu para perceber, num pouco tempo que a gente conversou com alguns pilotos, que a competição vai ser acirrada. Tem muito carro bom, com muito motor potente, e vocês separaram em 3 categorias. O que vocês esperam desse segundo evento? O que vai ser de diferente? O que vocês acreditam que vai ser o a mais que foi o primeiro? Pois é, então, agora nós estamos fazendo um evento não só para os proprietários dessas, né, super máquinas aí. Agora também já estamos aumentando aí para até 70 carros inscritos, o primeiro foi até 40. Você vê que o evento aí está crescendo, né, graças a Deus. Está sendo um trabalho realmente muito sério, a gente está fazendo com alguns parceiros de renome aí, né, internacional, digamos assim, né, são concessionárias de grandes marcas, né, tem aí a Vitória Motors, tem a Mercedes, temos aí a Audi Center Vitória, que é a concessionária Audi, tem a Brook Motors, né, que é a da BMW, e agora também entrando a Jaguar Land Rover. Então, quer dizer, são realmente uma grande responsabilidade para poder fazer um evento, uma estrutura proporcional a eles, né? E o que nós estamos fazendo agora de diferente também é para poder focar o público. Nós estamos fazendo uma estrutura para o público agora muito mais
digamos assim, proporcional à quantidade de público que nós estamos querendo receber, que agora nós estamos estimando acima de 1.000 pessoas, né? Então vai ter praça de alimentação, com food truck, as arquibancadas agora vão ser arquibancadas também cobertas, né, para poder dar suporte para todo esse público. Grande evento. É um grande evento, é um evento realmente que a tendência desse grande evento é se estruturar cada vez mais. É verdade. Agora, depois que os carros já estão todos adesivados com o número, vamos ver qual vai ser o desempenho de cada um e quem que vai levar a melhor na corrida. Stumbling through the dark with a broken heart, all alone at it once again. Seeping in like a feeling you haven't felt since way back when. In the dead of that night, like the summer of Sam, I got word of the commotion you caused via telegram. And got all worked up, we got all worked up. I found a way over the fear and through the flames. Edição do maior evento do estado de carros que reúnem super máquinas já vai começar. A saída acontece aqui no Bob's, na Praia do Canto, e eles vão juntos para Guarapari. Confere só o que vai rolar. In lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. E é claro que no evento de carros tem que ter exposição de máquinas, de carros super velozes e super esportivos. Marcelo, que é do grupo da Mercedes, está expondo e participando. O grupo está participando pela primeira vez do evento? Exato, Hanna. O grupo Águia Branca, em parceria com os promotores e os organizadores, vem pela primeira vez participar desse evento, exclusivamente como expositores, né? E estamos aqui, Mercedes e a Land Rover, para poder participar pela primeira vez desse evento que já é um sucesso e a mídia já fala muito sobre o Top Gear, né? Então estamos aqui justamente para prestigiar e participar e aprender um pouquinho com todo mundo. E um dos patrocinadores do evento é a Brook Motors, que traz aí a marca da BMW. Tem muito carro da marca competindo e a gente vai saber um pouco mais, primeiro do grupo, por que vocês resolveram participar? Já é a segunda vez, né? Vocês estão juntos na primeira e na segunda edição. Correto, Rana. É a segunda vez que a BMW participa aqui, que patrocina o evento. É um evento que reúne grandes carros, grandes marcas e também grandes pilotos aqui. Hoje a gente vai poder conferir o que cada um vai fazer. E quais carros que vocês trouxeram para a exposição hoje? Hoje nós trouxemos a X6M, que é um V8 biturbo de 575 cavalos, é um carro que está aqui. E nós trouxemos também uma M4, que é um 6 cilindros biturbo de 431 cavalos. Inclusive vão ter alguns dos modelos da M4 competindo. Agora, a pergunta que não quer calar, Douglas, a gente sabe que, querendo ou não, a competição entre as marcas é muito forte. Hoje a gente tem as principais marcas aqui, tem Audi, BMW, Mercedes, tem Jaguar, tem muita coisa. O que você acredita, qual vai ser o diferencial da BM, se você acredita no poder da marca que vai se sobressair em cima das outras? Bom, BMW é uma marca que preza muito pela esportividade e o sentimento ao dirigir, é o sentimento no cockpit. E nós temos alguns carros aqui que são motores V8 ou 6 cilindros, são carros que estão preparados pelos donos, cada um de sua forma. E quase não tem carro original. Praticamente não tem carro original aqui hoje, mas com certeza nós vamos ter uma surpresa aí hoje de uma BMW. Será qual que é? A gente já faz sua aposta? Fala aí, joga aí qual que é a sua aposta. Tá pra chegar ainda, a gente vai perceber assim que ela chegar. Yeah.
shut them down, start the balance, we wildin' wildin', swing rappers body found, washed up on Coney Island. E Audicenda Vitória também é um dos patrocinadores aqui da Top Gear ES. Eu vou conversar com o Thiago. Thiago, é a primeira vez que vocês estão participando do evento. Como é que está sendo para vocês? É uma experiência muito boa, né? É, a Audi não participou do primeiro evento e agora com os carros esportivos da Audi, a gente veio patrocinar também esse segundo encontro aqui da Top Gear. Então, assim, é, a Audi tem todos o nicho de carro e a linha esportiva também. Vamos expor aqui os carros esportivos. E temos... Quais carros que vocês trouxeram hoje? É, nós temos hoje o RS4, o RS7 e a grande expectativa do R8, né? Que é o nosso carro top de linha, o R8 V10. Além da RS-Q3 também, que é um utilitário e esportiva também. Agora essa R8 acho que não precisa nem de piloto, né? Ela já vai sozinha. É, esse carro tem uma grande expectativa na cidade, porque é o nosso carro-chefe, assim, mais esportivo, né? Tudo que tem de melhor da Audi está nesse carro. Então gera uma grande expectativa também, e até na gente, porque a gente vai botar na pista e ver como é que é o desempenho do carro, né? Patrick, fala pra gente, o que você tá achando do evento primeiro? O que você tá achando dessa estrutura, de ter a oportunidade de sentir um pouco essa adrenalina mesmo aqui de longe? Ah, o evento tá maravilhoso, tá muito mais bem organizado que o primeiro, tá atraindo um grande público, um número recorde de carros inscritos, os carros que vêm de fora do estado, e os amantes da velocidade se divertem, os que correm, os que vêm ver, tá muito legal, bem frequentado, e a gente pede organização aí para fazer mais eventos e chamar a gente. Renato, fala pra gente o que você tá achando do evento, se você já tem um carro favorito, tá torcendo para alguém? É, eu tô torcendo realmente para os carros da BMW, né? Eu gosto muito, admiro bastante. É um carro que me agrada em termos de esportividade, de segurança e acessibilidade. Então, assim, com certeza eu espero que a BMW esteja aí andando na frente. Look, if you had one shot, one opportunity. Seize everything you ever wanted in one moment. Did you capture it? Just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over, plow. Snap back to reality, oh, there goes gravity. Oh, there goes rabbit, he choked, he's so mad, but he won't give up. Stardom's close to postmortem. It only